Olá, é um prazer estar com todos vocês, ah, principalmente num congresso como esse. Eu sei que é virtual, mas eu até costumo brincar, né, porque o nosso relacionamento com Deus também é virtual. Um dia vai ser presencial. Então, enquanto esse dia não chega, temos assim um contato com Deus virtual. É mais ou menos o que nós estamos fazendo aqui. Primeiramente, eu gostaria muito de agradecer a, a oportunidade de estar com todos vocês, ao convite que foi feito. Uh, também estar com os meus queridos companheiros e dizer da seguinte forma, amigos de profissão. Uh, que prazer poder estar com todos vocês e tratar de assuntos que são tão relevantes. Né? Bom, eu, principalmente, ao longo de, desses anos, tenho assim gasto muito tempo estudando o universo. Uh, as descobertas científicas desses últimos 30 anos, praticamente mais de 30 anos agora. Tem sido fascinantes, desde do telescópio espacial Hubble até o Spitzer, até o Spitzer, não, do James Webb, tem sido algo fascinante. São 30 anos de muita informação, de muitos dados coletados que apontam algo muito especial. E é justamente sobre isso que eu gostaria de tratar especificamente com vocês. Então, tem bastante coisa legal para a gente poder pensar por aí e vamos ver o que a gente. Faz. O tema que eu gostaria de tratar especificamente é esse aqui: olha, o surpreendente universo. Ele é surpreendente? Sem dúvida. E esses últimos, como eu mencionei, esses últimos 30 anos tem sido algo espetacular. Podermos observar o universo como ele nunca foi observado antes, é, devido à tecnologia que agora nós temos, e deixe-me deixar assim, de uma forma bem simples e bem clara: isso é só o começo. Tem muita tecnologia nova vindo aí pela frente, e no, a tecnologia que nós estamos usando, por exemplo, do James Webb, que é o mais novo telescópio que nós temos, o desenvolvimento dele começou há 20 anos atrás. Então dá para ter uma ideia do que está sendo planejado agora para esses próximos 20 anos. Rapaz, vou estar bem velhinho, já estou velho, mas vou estar bem velhinho quando ah, essa nova tecnologia estiver por aí. Isso se eu estiver por aqui ainda. Não sei, o Senhor Deus o sabe. Mas de qualquer forma, muita coisa nova está vindo pela frente, mas eu queria tratar daquela que já está aqui, do que nós temos visto ao longo desses últimos 30 anos, mais especificamente. E quando nós pensamos a respeito de tudo isso, algo fascinante é poder ver a clareza do que nós temos. Então, deixa eu mostrar algumas coisas aí para você. Daqui do ponto de vista nosso, ao olharmos do planeta Terra, a gente tem vistas como essa daí, que é a Via Láctea. São é uma vista panorâmica de praticamente 360 graus aí, você está vendo de uma ponta a ponta, uma outra a ponta, a, a querida Via Láctea. É a nossa galáxia, onde nós moramos. Então você está vendo um agrupamento muito grande de estrelas. Não dá muitas vezes para a gente ver tão claro desse jeito, mas você vê um tipo de uma mancha branca lá no céu, parece uma nuvem branca, numa noite bem escura, assim, noite de lua nova, e o céu sem nuvem nenhuma, mas você vê um tipo de uma, uma nuvem branca lá em cima. Seria algo mais ou menos assim, ó. tá vendo essa que você está vendo lá atrás? É essa ideia, mais ou menos. Então, como eu mencionei, nós temos tido uma oportunidade fascinante de poder observar o universo com os nossos telescópios, a nossa, nossos sistemas de radioantenas e a, e a lista vai. Então tem uma, assim, é fascinante quando a gente consegue ver tudo isso. E certas imagens inclusive que são muito fascinantes, que antes nós tínhamos que mandar uma sonda espacial lá até esse planeta, por exemplo, falando do planeta Júpiter, para ter imagens como essa que agora o James Webb consegue captar daqui. Olha só que coisa espetacular. Isso é uma imagem de Júpiter, vocês estão vendo ali uns pontinhos brancos do lado, são algumas das luas de Júpiter. E é fascinante você está vendo a Aurora, as duas auroras que Júpiter tem, a do Polo Norte e a do Polo Sul. Essa foi uma imagem feita pelo telescópio espacial James Webb. Mas sem falar a respeito da nossa vizinhança aqui, dos nossos planetas, é fascinante quando a gente consegue observar um pouquinho do universo lá fora. Galáxias, como essa que você está vendo aí, é espetacular quando nós vemos assim bilhões de estrelas ah, aglomeradas todos num único sistema, que é um sistema galáctico, galáctico como esse. Algumas vezes podemos observar coisas fascinantes como essa que estão, está relacionado com essas nuvens de gases que tem no espaço. estas são os chamados pilares da criação, que é, Falar nisso, essa é uma das imagens fascinantes do telescópio espacial James Webb. Uh, então, nós temos uma quantidade muito grande de coisas aí que têm sido fotografadas e etc, coisas tal, que nós podemos estudar e aprender muito a respeito disso, principalmente com respeito ao universo. Mas, para a gente poder entender um pouquinho melhor, deixe-me dar algumas. Então, uh, assim, um pouquinho de terminologia para a gente não ficar. Tão perdido, tá bom? Ah, muitas vezes a gente fala assim, usa termos como cosmologia, astronomia, astrofísica e a lista vai, e a gente não sabe exatamente o que isso significa. Então, deixa eu colocar, só para a gente ter uma noção geral, eu vou dar ó, um pouquinho só de terminologia para a gente ficar bem familiarizado, tá bem? Então vamos lá. Quando a gente fala de cosmologia, a cosmologia é uma junção de duas palavras gregas. Cosmos, que significa o universo, a natureza, tudo que existe. E logia, que significa estudo. Então, cosmologia significa o estudo do universo. Não significa necessariamente sobre a origem do universo. Já vou usar um outro termo que trata disso mais especificamente. Cosmologia é geral. Então, quando nós falamos de cosmologia, estamos falando literalmente do estudo do universo. Astronomia. Astron, é palavra grega também, que significa corpo celeste. E nomia, que siste, significa um sistema de regras. Então, astronomia é, está relacionado com as regras dos corpos celestes. Ou seja, um que, como que eles funcionam? Quais são as regras relacionadas com ele? Note que existe uma diferença muito grande entre astronomia e astrologia. Tá? Eu costumo até brincar. O astrônomo. É aquele que foi para a faculdade, estudou, teve um diploma, ah, foi fazer um mestrado e talvez até um doutorado, pós-doutorado. Esse é o astrônomo. O astrólogo é aquele que nunca foi para a universidade. Então ele fala de astrologia. A astrologia é aquela ideia de que os astros têm uma influência na nossa vida. Tá bom. Então agora você tem uma noção desses dois termos: cosmologia e astronomia me dar mais alguns aí para você que são muito importantes. Quando nós falamos de cosmologia, existem duas outras palavras ou dois outros termos são da área também da cosmologia, que é a cosmogonia, que estuda a origem do universo, e a cosmografia, que faz o um mapeamento do universo. Essas duas áreas, a cosmogonia e a cosmografia, têm sido assim muito importantes ao longo desses últimos 30 anos de pesquisa. Principalmente porque está relacionado com aquilo que nós temos visto e aprendido. Ou seja, na área da cosmogonia, uh, nós temos visto que o universo teve um início. Uh, você sabia que há uh, cerca de mais ou menos 100 anos atrás havia uma grande discussão se o universo era eterno ou não. Muitos acreditavam que o universo fosse eterno, sempre existiu. Isso A gente vai tratar um pouquinho disso, mas a ideia de um universo estático que nunca muda. Por outro lado, quando nós falamos da cosmografia, ou seja, esse mapeamento do universo, isso é algo recente, começou na década de 80 do século passado. Eu sei que fica estranho falar século passado, mas é verdade. Foi no século passado e até no milênio passado ou seja, mil. 980, por aí assim na década de 80, foram apresentados os primeiros mapas tridimensionais aqui da nossa vizinhança, é, mostrando as galáxias ao nosso redor e etc e coisas e tal. Então foi muito legal, é muito legal a gente pensar nesses dois termos especificamente, da cosmogonia, estudo da origem do universo, e a cosmografia que trata do mapeamento tem mais alguns termos aí que eu gostaria de colocar só para a gente ter uma noção a respeito deles, que são termos também bem importantes. Estão relacionados com a física e a astrofísica. A física estuda a natureza, tudo o que existe, e os seus fenômenos, ou seja, como é que ela se comporta, o que ela faz, o que ela deixa de fazer. A astrofísica já é a aplicação da física com respeito aos corpos celestes. Em outras palavras, a astrofísica estuda os corpos celestes e os seus fenômenos, como que eles funcionam, como que a, as interações e esse tipo de coisa. Então, quando a gente fala de física e astrofísica, são duas coisas muito próximas. E um, são coisas assim fascinantes porque a física, num certo sentido, nos dá a base para estudarmos os corpos celestes. É. Ah, nós podemos observar de uma forma específica certas coisas aqui no nosso planeta e aplicamos esse conhecimento lá fora. Então, para a gente poder trabalhar um pouquinho a respeito disso, eu quero dar algumas ideias assim ah, relacionadas com um pouco de história para a gente. Vamos lá, um pouquinho de história também da cosmologia. Ah, se nós pegarmos muito tempo atrás, Cláudio Ptolomeu ele desenvolveu um sistema que era o sistema geocêntrico. E esse sistema permaneceu praticamente como a base do conhecimento entre aspas científico até por volta dos anos 1400, finalzinho dos anos 1400, comecinho dos anos 1500. Nessa época surgiram alguns nomes aí bem conhecidos. Nicolaus Copérnico, Johannes Kepler, Galileu Galilei. E eles apresentaram um sistema, sistema heliocêntrico. A diferença entre os dois. O sistema geocêntrico é um sistema que propunha que a Terra está no centro e tudo gira ao redor dela. Já o sistema heliocêntrico propõe que não. O Sol é o centro e as coisas estão acontecendo ao redor dele. Na época, a preocupação maior era é os planetas, porque acreditava-se que as estrelas e tudo mais era tudo fixo. Tanto é que na época nem se sabia da existência de galáxias. Estou falando lá dos anos 1400, 1500. Tá? E é bem interessante porque Newton, Isaac Newton, ele lá nos anos, finalzinho dos anos 1600 praticamente, desenvolveu a chamada lei da gravitação universal. E isso aí é o chamado princípio copernicano. E é muito importante esse princípio porque ele diz que os corpos celestes obedecem às mesmas leis físicas que os objetos aqui na Terra obedecem. Ou seja, as leis que nós descobrimos aqui, elas aplicam-se também a qualquer corpo celeste, em qualquer lugar do universo. Essa foi uma mudança radical de paradigma, pensamento. De repente, as pessoas falam, nossa, é possível, então nós calcularmos o que está acontecendo lá fora, baseado naquilo que nós conhecemos aqui. Correto. Então, essa foi uma das grandes, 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 grandes... Ah, como é que eu posso colocar isso? Ah, um grande auxílio, deixa eu colocar dessa forma, fica mais simples, que Newton providenciou para gente. Algo espetacular. A coisa não para por aí. Continuando. Comecinho do século passado, Albert Einstein fez uma proposta fascinante, que é a da Teoria Geral da Relatividade. Foi baseado nessa teoria que os físicos começaram a explorar a ideia do universo não ser estático, mas ser algo dinâmico. Ou seja, o universo não estaria parado, fixo. As coisas estariam em movimento. Essa foi uma ideia. Eu estou falando de 100 anos atrás. Ou seja, 100 anos atrás, a ideia de que os corpos celestes, com exceção dos planetas aqui do sistema solar, tudo mais era estático. Estava perfeitamente. Parado. Há 100 anos atrás dá para imaginar. Hoje nós sabemos que não é assim. As coisas estão todas elas em movimento. Galáxias estão movimentando, estrelas se movimentam e a lista vai. Mas essa ideia, portanto, surgiu com a proposta de Albert Einstein com a sua teoria geral da relatividade. Ah, no comecinho do século passado também havia uma discussão muito grande. Você tem Herbert Curtis e Ernest Oppenheimer. Estão uh, tratando da questão dessas chamadas nebulosas. Lembra que nós estamos tratando de uma época que os telescópios não eram tão possantes assim. Então havia umas manchas no céu chamadas de nebulosas. E esses dois cidadãos, Herbert Curtis e Ernest Hopkins, uh, fizeram a proposta de que essas nebulosas eram galáxias. Foi muito interessante porque havia uma discussão muito grande na época. Inclusive, Harlow Shapley... Uh, dizia que existia somente uma galáxia, somente uma, que era a Via Láctea. E na verdade ele, até então, ele ganhou essa disputa com esses outros dois. Foi uma disputa bem interessante, só que essa disputa teve uma mudança radical com uma descoberta fascinante feita por Edwin Hubble. Ele descobriu que a galáxia de é que Andrômeda, na verdade, não era uma nebulosa, não era algo dentro da nossa galáxia, dentro da Via Láctea. Era uma galáxia por si só. Ele observou ceifeidas variáveis na galáxia de Andrômeda. Isso foi entre o ano de 1923 e 1924. E ceifeidas variáveis são estrelas que pulsam radialmente. É, elas variam tanto em diâmetro quanto temperatura. Essa foi uma descoberta assim espetacular e foi bem sedimentado. Daí quando em 1929 ele descobriu o desvio espectrográfico da luz para o vermelho. que que a gente chama de redshift. Então, que galáxias, na verdade, são galáxias, que aquelas nebulosas não eram apenas umas manchas dentro da Via Láctea. Pessoal, menos de 100 anos atrás, Há menos de 100 anos atrás, a, a ideia de galáxia estava... De outras galáxias, deixa eu me colocar dessa forma. Estava começando a surgir. Não é fascinante? São 100 anos apenas, então tem muita coisa aí que nós estamos descobrindo ao longo desses últimos 100 anos. Mas tem algumas coisinhas aí também que eu gostaria de colocar, que são bem importantes para a gente. Só para finalizar essa parte de um pouquinho de história... É... George Lemaitre, uh, Lemaitre desculpe, uh, fez a proposta do modelo Big Bang principalmente baseado nas ideias de Albert Einstein. Ele começou a trabalhar com essa ideia da teoria geral da relatividade e finalmente ele fez uma proposta na pro, Essa proposta na época não foi assim algo tão bem aceito assim, imediatamente, porque no fundo no fundo estava sendo proposto que o, que o universo teria tido um, INÍCIO! Ah, é. até então havia uma disputa muito grande uma conversa muito grande a respeito disso nem todos, a maior parte não acreditava que o universo tivesse tido um início agora a ciência, a boa ciência começava a alinhar com as escrituras, a Bíblia não estou dizendo que o Big Bang está correto não é isso que eu estou dizendo, estou dizendo que a proposta agora é que o universo literalmente teria tido um início Lembre-se que nós estamos falando de cerca de mais ou menos 100 anos atrás, a grande maioria dos cientistas não acreditava que o universo teria tido um início. Percebe? Continuando mais um pouco aí. Então, Lamatre é, La fez essa proposta. Arno Penzias e Robert Wilson, eles lá na década de 60, ser mais preciso entre 1963 e 1964, eles descobriram a micro-radiação cósmica de fundo. Uma coisa, assim, muito interessante. Eles estavam lá trabalhando, sossegadinhos, uh, e acharam que tinha algumas coisas lá no, no equipamento que eles estavam uh, trabalhando, que eles pensaram que fosse literalmente, desculpa a expressão, mas cocôzinho de pomba. Então eles foram lá e foram pesquisar e, na verdade, não tinha nada a ver. O que eles estavam descobrindo é que o universo... Ele possui uma estrutura, na sua estrutura, desculpe, na sua estrutura, uma radiação de fundo. Significa isso um tipo, assim, colocando em termos práticos, uma temperatura uniforme lá fora. E essa temperatura a gente vai tratar dela daqui a pouquinho é de mais ou menos 270 graus abaixo de zero. Só para ter uma noção. Então, isso é um pouquinho de história. Então, nós estamos vendo algo assim fascinante para a gente ter uma noção de terminologia, um pouquinho de história. E lembra que há 100 anos atrás, portanto, uma parte das pessoas não acreditava que o universo teria tido um início. Isso era coisa da religião, mais especificamente dos cristãos, a Bíblia e coisas desse jeito. De repente, houve uma mudança radical a respeito disso. Sim, o universo teve um início e nós temos evidências disso. E logo depois começam essas mudanças radicais a respeito de um universo que não é estático, ele é, está em movimento e as coisas estão acontecendo e assim por diante. Então, fascinante! Como eu mencionei, há cerca de mais ou menos uns 30 anos atrás, começo da década de 90 para cá, nós tivemos uma mega revolução, porque começamos com algo que é muito interessante que foi uma cosmologia observacional. Até então haviam observações feitas, mas elas eram muito limitadas. Devido ao equipamento que nós tínhamos, tínhamos telescópios no Monte Palomar, alguns outros telescópios espalhados aí pelo mundo, mas eram muito, muito limitados com respeito a vermos o universo como ele é. Tanto é que se você tiver curiosidade, vá um dia até uma das bibliotecas por aí e pegue alguns livros de astronomia, de cosmologia, lá da década de 80 para você ver. Eu ainda tenho alguns deles na minha biblioteca, eu guardo apenas como relíquias. Mas é assim, é fascinante, as ideias, as propostas, eram o que de melhor nós conhecíamos. Mas a partir da década de 90, mais especificamente com o telescópio espacial, o Hubble, nós tivemos a oportunidade de observar um universo que nós não tínhamos a menor ideia do seu tamanho, da sua estrutura da sua complexidade. Então, a partir de 1980 para cá, ou 1990, desculpe para cá houve uma mudança radical a respeito disso. Então, só para ter uma noção, baseado em todas essas descobertas, houve uma reunião no dia 12 de janeiro de 2014, o Congresso Planck, na cidade de Ferrara, lá na Itália, e ali foram colocadas as seguintes propostas básicas. Baseadas na interpretação, você ouviu correto? Na interpretação de algumas coisas que tinham, tinham sido observadas desde a década de 90 até então. E essas interpretações foram as seguintes, as principais. Com respeito à idade do universo. De 13,8 bilhões de anos, na verdade, de 13,77 bilhões de anos e mais uns quebradinhos ali no meio. E a segunda é sobre a composição do Universo: 4,9% seria matéria bariônica, ou seja, os átomos que nós conhecemos e que nós estudamos no laboratório, 26,6% seria de matéria escura e fria, que na verdade nós não sabemos o que é e não temos nem assim, a menor ideia a respeito e 68,5% de energia negra. Eu costumo brincar que a diferença entre energia negra e magia negra são assim muito próximos uma da outra. Não estou dizendo que energia negra não exista, nem que matéria escura e fria não exista. Não é isso que eu estou dizendo. Mas até o presente momento nós realmente não sabemos a respeito da existência, a, ou seja, coisas mais específicas a respeito disso. Até então tudo isso é tratado de uma forma assim teórica. Agora por que esses valores? Por que 4,9% apenas de matéria bariônica? Por que 26,6% de matéria escura e 68,5% de energia negra? Em outras palavras, por que cerca de 95% do que existe no universo é, entre aspas, composto de algo que nós não sabemos? A resposta é simples: para que o universo tenha esses 13,8 bilhões de anos, Teria que ter muito mais massa espalhada no universo, em termos de matéria escura e fria, energia negra e tudo mais, para que o universo continuasse tendo a estrutura que ele tem. Caso contrário, ele não teria essa estrutura, a menos que ele fosse jovem. Agora, ninguém vai aceitar no um universo jovem, ninguém que diga assim, da, dos naturalistas, ninguém aceita a ideia de um universo jovem. Portanto, tem que se haver, teria que se haver, uh, haver alguma coisa, no caso, matéria escura e energia negra, que desse essa sensação de um universo antigo. Deixa-me tentar ilustrar de uma forma bem simples. Imagine um pneu. Tá? Eu chego para você e a gente começa a conversar, e você fala assim: Rapaz, comprei esses pneus aqui, são espetaculares. Falo, Nossa, que realmente, olha, novinhos. Fala assim, não, mas eu já andei 100 mil quilômetros com eles. Eu falei, como é que é? Peraí, vamos conversar. Você percebe? O pneu tem até aquelas borrachinhas assim, espetadinhas aí de pneu novo. Mas como? Você andou 100 mil quilômetros e tem esse negócio ainda aqui. Assim, ah, é que esse pneu veio com matéria escura e fria energia negra em volta dele. É por isso que ele, é, ele parece novo, mas é velho. Ah, ele parece novo, mas é velho. Então você está me dizendo que esse pneu tem 100 já andou 100 mil quilômetros e continua novinho, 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 novinho. É mais ou menos essa ideia, só para você ter uma ideia, é, ter uma noção. Ah, as pessoas, para que o universo seja extremamente antigo precisam colocar algo ali para que ele ainda continue sendo estruturado como ele é, como nós temos observado, percebe? Então essa ideia de ah o universo tem matéria escura e fria, energia negra, de, de novo, não estou dizendo que nós não vamos descobrir outras coisas por aí, não é isso que eu estou dizendo. O que eu estou dizendo é que nós não podemos colocar isso como uma prerrogativa para falar, tá vendo? O universo é antigo, portanto, isso não pode ser feito, porque está aí Uh, beira muito a ideia de religião, a ideia de crença e não a ideia baseada em evidência científica. Porque quando nós tratamos de evidência científica existem algumas coisas espetaculares que nós podemos tratar assim literalmente sem nenhum problema. Lembrem-se que eu disse a respeito do Arnold Penzias e o Robert Wilson que lá entre 1963 e 64 e assim 65 eles descobriram a microrradiação cósmica de fundo. Ou seja, a ideia praticamente é que o universo, tecnicamente, seria aquilo que nós chamamos de um corpo negro. Negro não por, pelo fato de ele ser escuro, mas a ideia é de que ele é fechado, totalmente fechado. Vocês estão vendo ali da, nesse gráfico do lado direito a linha azul, Mostra essa, parece uma montanha. Isso daí literalmente é a lei de Planck aplicada a um corpo negro, ou seja, um, as várias frequências uh, em relação praticamente às intensidades. Tá? Então a gente tem aí um, o que seria esse, esse, uh, esse espectro de um corpo negro, vocês estão vendo essa linha azul, e olha só que coisa espetacular aqueles, aquelas marquinhas ali que parecem um tipo de um tracinho. Em vermelho, essas são as medidas ou as medições feitas pelo então a Observatório Espacial COBE. Percebe como os dois estão certinho em cima do outro? Isso significa que o universo, na verdade, ele é um corpo negro. Rapaz, daí a pergunta é, o que isso significa? Um corpo negro, literalmente, é algo fechado. Ou seja... Toda a energia está ali dentro. Então, só tem aquela energia para trabalhar. Energia não é criada, energia não é destruída, energia é transformada de uma forma para outra, tecnicamente. Tá? Então isso é o que nós sabemos. Agora, olha que interessante. Sendo que o universo ele é um corpo negro, ou seja, ele é fechada, aí nós temos algumas coisas muito interessantes para a gente pensar. Lembra que eu mencionei a respeito da temperatura do universo? A temperatura do universo é praticamente essa, tá? Em kelvins, 2,73 kelvins, ou seja, cerca de 270 graus abaixo de zero, tá? Agora, o que foi observado é que isso daí é constante em todas as direções. É aquilo que eu mencionei, o universo ele é um corpo negro. Essa é a evidência científica Okay? agora o que isso significa em termos práticos porque lembra a, a evidência científica ela precisa ser interpretada corretamente para que nós possamos ter a visão certa do universo vocês se lembram o que eu falei a respeito de Isaac Newton Newton disse que aquilo que nós descobrimos aqui na Terra como as coisas funcionam também aplica-se lá fora no universo de uma forma geral ou seja para Corpos celeste, sejam planetas, sejam sistemas solares, sejam galáxias, sejam estruturas de galáxias, seja lá o que for, as mesmas regras, ou sejam as mesmas leis científicas, aplicam-se em todos os locais. Portanto, se o universo ele é um corpo negro, aquilo que se aplica ao contexto nosso aqui, de corpo negro, aplica-se também no universo. Portanto, se ele é um corpo negro, e ele é, isso já foi provado, ele é um sistema fechado. Em outras palavras, o universo ele tem um fim, ele tem um limite, ele não é infinito. E isso é muito fácil nós explicarmos, porque quando eu mencionei aqui que a temperatura do universo é essa, ou seja, extremamente frio, 270 graus abaixo de zero praticamente, tanto é imaginar algo mais ou menos assim. Imagina se eu pegasse um, um forno. Tá? A dona de casa aí, o pessoal, aí, vai fazer um bolo. Agora, se você deixar a porta do forno aberta, obviamente hum, você não vai ter a temperatura lá dentro que você deseja. Por quê? Porque o calor que está sendo produzido ali ele está saindo, está indo para todo lugar. No entanto, se você fechar a porta do forno, a temperatura interna desse forno será o quê? praticamente constante aquela temperatura que você quer para fazer o seu bolo principalmente bolo de chocolate para aqueles que gostam da minha ilustração. Não é fascinante então você chega e coloca ali o seu bolo dentro desse sistema fechado e ali dentro o que, que está acontecendo a temperatura é praticamente constante eu sei que tem um pouquinho de perda porque o forno é 100% hermeticamente fechado mas ele é uma boa parte fechada eu estou usando isso apenas como uma ilustração. Como o universo é um sistema fechado, a temperatura dele interna é a mesma. Agora vamos fazer uma relação. Lembra do, lembra do forno? Se eu abrir a porta do forno, o que acontece agora não é mais um sistema fechado. Então a temperatura interna dele não será mais constante. Percebe? A temperatura agora está mudando. A mesma coisa acontece com o universo. Sendo que o universo é um sistema fechado a sua temperatura interna ela é sempre constante. Fascinante, não é? Agora a gente pode trabalhar um pouquinho em cima disso. Por quê? Porque quando nós conhecemos e agora ninguém mais tem dúvida que o universo é um sistema fechado, nós sabemos que todas as leis da termodinâmica aplicam-se a esse sistema. Todas as leis? O que isso significa? Significa que o estado menos entrópico, e entropia fala da desorganização, diz que o estado menos entrópico do universo teria sido no seu início. Correto? Logo no início do universo, ele teria sido muito mais organizado do que ele é hoje. Rapaz, isso aí parece até um livro muito querido e muito estudado por mim e por muitos de vocês também, que trata a respeito uh, de um Deus trazendo a existência a todas as coisas e dizendo, e viu Deus que isso era bom. Não é, não é fascinante? Ou seja, o universo teria que ter sido muito mais organizado, muito melhor estruturado. Em outras palavras, ele teria que ter sido tecnicamente perfeito no seu início. Agora, lembra que eu estou usando apenas a informação científica. Ou seja, nós sabemos que o universo é um sistema fechado, portanto as leis da termodinâmica, principalmente a segunda lei da termodinâmica, nos diz que o estado menos entrópico do universo teria sido no seu início e haveria um aumento da entropia à medida que o tempo avançasse. Em outras palavras, à medida que o tempo fosse passando, o universo começaria a ficar mais e mais o quê? Desorganizado. Não é fascinante isso? Percebe que isso daí é algo baseado em Assim, ah, exclusivamente no conhecimento científico, naquilo que nós temos desses últimos cerca de 30 anos de observação científica. Pois bem, eu inclusive tratei um pouco disso lá, tenho tratado disso, mas tratei também no Congresso do Design Inteligente em 2022, em julho. Então tem muita coisa legal aí para a gente falar a respeito disso, a respeito do universo e tudo mais. Mas eu gostaria de. Pegar agora e tratar de um aspecto específico que está relacionado com duas áreas uh, da cosmologia que têm sido altamente desafiadas agora pela descoberta científica. Então, muito disso, segundo a segunda lei da termodinâmica, essas coisas todas aí, eu já tenho tratado. Se você quiser saber mais a respeito, uh, pode procurar no material lá do Design Inteligente, vou só encontrar uh, algumas coisas já ditas, não somente por mim, mas por outros também. Falando a respeito dessa segunda lei da termodinâmica, a lei da entropia. Achei muito legal, só um pequeno parênteses aí, achei muito legal há alguns anos atrás, ah, falando numa, dando uma palestra ah, no Brasil, ah, foi muito, não vou dizer onde, mas foi muito legal um garotinho de 10 anos vir conversar comigo e falar assim que ele realmente curtia muito a lei da entropia. Já imaginou? dez anos de idade eu falei para ele ó quando você conversar com o teu professor fala a respeito e diz que você aprendeu isso lá na igreja tá porque na igreja é um lugar de aprender coisas assim muito sérias muito importantes como a segunda lei da termodinâmica que é a lei da entropia olha que legal aprendi isso na igreja fascinante não é então isso esse é, isso é um aspecto assim muito legal para a gente poder trabalhar com respeito às descobertas científicas o que eu queria tratar um pouquinho com vocês agora está relacionado com as implicações científicas desses últimos 90 anos. Então, para a gente pensar um pouquinho mais, a teoria do Big Bang, mais especificamente o modelo Lambda-CDM, esse Lambda está relacionado com uma constante que Einstein propôs lá na sua lei da teoria da gravitação universal. Ah, inclusive, ele na época disse que tinha sido o maior erro da vida dele. E esse CDM é Cold Dark Matter, matéria escura e fria. Tá? Então, esse modelo é o modelo atual da proposta de como o universo teria iniciado e chegado até aqui. Bom, eu já falei só um pouquinho a respeito do, da segunda lei da termodinâmica, a lei da entropia. Só essa lei acaba com o Big Bang, porque mostra que o universo teria que ter começado organizado e não desorganizado, e com o passar do tempo, teria se organizado, que é a proposta naturalista do modelo Big Bang mais especificamente modelo Lambda CDM. Mas duas propostas muito importantes desse modelo estão relacionadas com duas coisas muito interessantes que vocês estão vendo aí. Uma é que o universo seria homogêneo e a outra ele seria isotrópico quando nós tratamos na grande escala. O que significa isso? Se nós olharmos só aqui na vizinhança, você vai perceber que o universo não é nem homogêneo, nem isotrópico. Homogêneo significa ter mais ou menos a mesma quantidade de corpos celestes dentro de um determinado volume. Ou seja, tantas galáxias por ah, anos-luz cúbicos. Tá? Ou seja, dentro desse cubo de anos-luz aqui de aresta, você teria um número X de galáxias. Se você olhar no outro lado do universo lá, Pegar o mesmo tamanho e colocar lá seria ter mais ou menos o mesmo número de galáxias. Então, independente de onde você olhasse o universo, você ia estar sempre tendo o mesmo número de galáxias dentro desse volume específico aí. Então, essa é a ideia de homogêneo. Isotrópico significa que, independente da direção que você olhar, ele pareceria exatamente o mesmo. Eu estou dizendo assim, em grande escala, não assim só olhando aqui na nossa vizinhança, as nossas galáxias por aqui, o nosso grupo local que é formado pela Via Láxia, a Via Láctea, a M33, a M31. Não, quando você pega assim uma superestrutura, uma megaestrutura, e essa megaestrutura está mais ou menos relacionado com 1,2 bilhão ou bilhões de anos-luz. Ou seja, isso seria o limite. A partir disso, o universo seria exatamente o mesmo. Uh, independente da direção que você olhasse, uh, uma pessoa que estivesse lá do outro lado do universo olhando para cá, ele veria exatamente a mesma coisa que a gente vê vendo, olhando aqui para lá. Independente de onde você olhar, seria igual. Essa é a ideia de ser isotrópico, tá? E a outra homogênea. Então essas são duas ideias fundamentais no Big Bang quando a gente trata da grande escala, ou seja, qualquer coisa acima de 1,2 bilhões de anos luz. Então a gente tem uma noção. O telescópio espacial James Webb tem nos mostrado coisas assim muito interessantes. Por exemplo, quando nós olhamos para o universo de uma forma geral, a gente percebe que ele não é bem nem homogêneo nem isotrópico, nem dos dois. Isso tem sido algo assim que tem criado muito desconforto dentro do naturalismo, porque se o universo teria iniciado praticamente de um pequeno pontinho e tempo, espaço e matéria teriam se desenvolvido, lembra que não tinha força nenhuma. Então, tecnicamente, ele deveria ter se expandido sendo exatamente o mesmo. Seria mais ou menos como se você pegasse um, uma bexiga e começasse a soprar. E à medida que ela vai enchendo, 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 você vai perceber que se não tivesse assim, nada errado com a bexiga, ela vai se tornando cada vez mais esférica. A, a menos que seja uma bexiga que tenha algumas coisas esquisitas ali. Mas no caso do universo, seria como que essa bexiga perfeita. Não tivesse nenhum pontinho onde na, na parte ali do plástico seria assim, uh, mais tivesse uma tensão maior, uma tensão menor, seria exatamente igual. Então, à medida que o universo estivesse expandindo, ele iria se expandir exatamente, perfeitamente em todas as direções. Daí a ideia dele ser homogêneo e a ideia de ser isotrópico. Tá? Mas quando nós olhamos para o universo, e agora principalmente com o telescópio espacial James Webb, nós temos visto que o universo não é bem assim, nós temos visto essas estruturas. Não somente isso, quando nós olhamos um pouquinho melhor no universo como um todo, isso aí é um mecanismo que foi produzido por computador, é, baseado na pesquisa digital Sloan do espaço sideral, que é conhecido como Sloan Digital Sky Survey, ah, isso aí mostra um pouquinho da distribuição das galáxias no universo. Então, se você vê os filamentos, esses, essa parte assim mais rosa, mais dessa cor, olha na parte de baixo ali, você vai ver uns pontinhos amarelos. Esses pontinhos amarelos, esses são as galáxias. E esses pontinhos mais cor-de-rosa, lilás, eles estão relacionados de uma forma mais específica com matéria que existe entre essas galáxias e tudo mais. Então, forma um tipo assim de um neurosistema. Então, isso é um pouquinho do que a gente tem visto. Ou seja, ele é homogêneo? Não. Ele é isotrópico? Não. Isso é o que nós temos observado ou seja, independente da direção que nós olhamos, o universo não é assim. E à medida que a cosmografia, lembra que eu citei esse termo agora de pouco, falando a respeito do mapeamento do universo, uh, à medida que os nossos computadores têm ficado um pouquinho melhores e os, as informações uh, ajudado a mantê-los bem informados, eles têm produzido coisas espetaculares, como por exemplo, isso aqui é mais uma imagem produzida por computador. Mostrando a distribuição de galáxias num espaço de mais ou menos 50 milhões de anos-luz. Lembra que os naturalistas falam que a coisa fica exatamente parecida quando a gente chega ali mais ou menos 1,2 uh, até 1,2 bilhões de anos luz daqui para baixo não deveria ser exatamente igual, mas de 1,2 bilhões de anos. Para cima o universo seria indistinguível, independente da direção que a gente olha. E é muito interessante porque não é bem isso o que a gente tem visto, tem citado para vocês. Isso começou há mais ou menos alguns anos atrás, se você voltar a cerca de mais ou menos uns 20 anos atrás, quando descobriu-se que o universo, no universo existem algumas regiões de grandes vazios são bilhões e bilhões de anos-luz, onde não existem praticamente galáxias nenhuma ali dentro. zero. é uma coisa assim totalmente esquisito. ou seja, se o universo foi expandindo com o passar do tempo, lembre-se que a tendência dele seria ser o quê? Ah, isotrópico. é o que eles Sabe, à medida que o tempo vai passando, em todas as direções, o universo deveria ser praticamente igual. Não deveriam haver buracos como esse. Buracos que alguns deles, esse de Bootes, chega mais ou menos 330 uh, milhões de anos-luz de diâmetro. Nós temos outros de aproximadamente 1,3 bilhões de anos-luz de diâmetro. Algo assim espetacular. Olha quantos deles! Como explicar esses grandes buracos aí? Existem várias ideias. cientistas, os naturalistas, têm colocado várias ideias, propondo que, com o passar do tempo, grupos de galáxias foram literalmente se juntando a outros grupos e produzindo essas regiões vazias. Mas isso cria um grande problema, porque isso deve produzir um universo que ele não é isotrópico nem homogêneo, e é justamente o que nós temos observado. Para a gente seguir um pouquinho mais, a Existem descobertas recentes, eu estou falando agora de 2021, 2022, e uma outra que aconteceu agora. Foi publicado dia 15 de janeiro de 2014. Ou seja, semana passada. Então algo que é muito interessante é que quando a gente olha, uma pesquisadora ah, descobriu lá no ano de 2021 esse arco gigante. Vocês estão vendo aí esses pontinhos vermelhos? Parece um arco ele possui 3,3 bilhões de anos luz. Lembra que eu disse que até 1,2 bilhão de anos luz, literalmente o universo poderia ser diferente. Dali para cima, segundo a teoria naturalista, ele teria que ser teria que ser igual. Ou seja, isotrópico e homogêneo. Não é verdade. Essa descoberta desse arco gigante em 2021 quebrou literalmente todas as ideias de que o universo era homogêneo e isotrópico. Percebe a, a, o grande problema? É, e agora em 2024, literalmente, uh, você está vendo ali em cima em azul, uh, esse é chamado, ficou conhecido como o Grande Anel. Uh, por falar nisso, ele foi descoberto pela mesma pessoa, Eu já vou falar dela uh, daqui a pouco. Ela é uma aluna trabalhando no seu doutorado. Eu acho que ela já vai direto para o pós-doutorado, é capaz de receber até um prêmio Nobel pelas descobertas dela. Isso se o pessoal não ficar revoltado porque está quebrando a teoria. Tá? Mas de qualquer forma. Então, uh, só para ter uma ideia, esse, de, esse grande anel, esse azul que você está vendo ali em cima, ele tem aproximadamente 1,3 bilhão de anos-luz de diâmetro. Em outras palavras, é uma estrutura que vai além do 1,2 bilhão de anos, que tinha sido proposto pelos naturalistas que esse seria o limite máximo onde você veria diferenças no universo. Dali para cima, acima de 1,2 bilhão de anos-luz, o universo seria exatamente igual, independente da direção que você observar. Percebe? Estamos olhando daqui e daqui nós estamos vendo que esse não é o caso. O universo, ele é diferente. Não é, não é fascinante? Porque quando eu falo com as pessoas, isso aqui é é, não é interpretação de dados. Esses são os dados. Nós não precisamos interpretá-los. O que nós temos de informação já é suficiente para mostrar que o modelo utilizado pelo Big Bang, ou seja, o modelo Lambda CDM, já deveria ter sido abandonado há muito tempo atrás. Mas ele continua sendo defendido. Por quê? Porque as pessoas acreditam. Você uh, ouviu correto? As pessoas acreditam que o universo teria surgido espontaneamente. A evidência aponta na outra direção. A evidência aponta que ele foi criado. Se você quiser saber um pouquinho mais a respeito disso, eu já citei até uh, falando sobre o que o telescópio James Webb tem visto nas galáxias mais distantes. Galáxias logo no início do universo, elas já eram prontas. Quando eu falo assim prontas, elas já tinham os mesmos elementos químicos que nós encontramos aqui no nosso sol, nas estrelas por perto, aqui na Via Láctea. Em outras palavras, o universo, ele é pronto. Ele foi trazido à existência pronto. Desde o seu início. Isso é evidência, isso não é interpretação. Isso é evidência. evidência. A interpretação ocorre quando pessoas tentam pegar isso daí e mudar de uma certa forma, fazendo com que as pessoas olhem para isso e falem: Ah, agora entendi. Mas isso é interpretação. Interpretação é um problema sério na ciência. A ciência tem que tratar especificamente dentro do contexto de evidência essa é a evidência lembra que eu falei a respeito da temperatura de fundo uma micro radiação? os naturalistas têm usado a ideia que o universo no início teria tido uma temperatura de 10 elevado a 19 bilhões de eh, 10 elevado a 19 graus kelvin logo no seu início como que se sabe disso não tem evidência isso é o que se acredita e para ele sair dessa temperatura extremamente alta chegar nessa temperatura extremamente baixa bilhões de anos teriam se passado lembra que eu mencionei e mostrei para vocês agora de pouco os pilares da criação essas são assim quantidade absurda de gases que tem no universo imagina um universo extremamente frio de 270 graus abaixo de zero ainda possui uma quantidade imensa dessas nuvens de gases superaquecidos como? Isso significa que ele é recente, mas isso não se encaixa ao modelo científico. Então vem as chamadas interpretações. A evidência mostra que o universo é jovem, foi criado há pouco tempo atrás e foi trazido à existência completo, complexo, perfeitamente funcional. Só para a gente entrar na reta final aqui, eu gostaria de colocar para vocês algo muito legal. Quando eu citei a ah, mais ou menos quase um ano e meio atrás, lá no congresso da TDI, eu disse que com o telescópio Hubble e as novas descobertas, palavras como impressionante, inexplicável, inesperado, essas eram as principais palavras que iriam surgir nas publicações científicas ou relacionadas com as descobertas científicas. É algo assim impressionante, porque é exatamente isso que tem é, é acontecido. Lembra que eu acabei de falar para vocês a respeito dos, dessas duas descobertas recentes? Do grande anel e do arco gigante? Nós estamos falando de, assim, de dois anos atrás, três anos atrás, praticamente, é, essa informação. É bem recente tá? essa, essas descobertas. Agora, eu fico assim, encantado e impressionado quando eu ouço o que as pessoas têm a dizer a respeito disso. Essas são as palavras da pessoa que fez essa descoberta. Aquela que eu disse que literalmente vai acabar ganhando um grande prêmio. Porque, só voltando um pouquinho, dia 15 de janeiro uh, de 2024 foi quando saiu essa, daí, essa segunda descoberta dessa mega uh, estrutura no universo, ou seja, uma segunda mega estrutura, tá? que ela desafia ainda mais alguns dos pressupostos básicos da cosmologia atual. Isso daí é, é a chamada desse site Physics.org. Não é legal? Logo no começo, ou seja, opa, alguma coisa aqui que desafia os pressupostos básicos. Quais são os pressupostos básicos? Esses dois que eu acabei de mencionar para você. Homogeneidade e isotropia. Os dois. Ou seja, essas descobertas dizem a teoria está errada. E é muito legal porque só para a gente trabalhar um pouquinho nisso, como eu já disse, eu estou na reta final aqui, mas não acabou ainda, na reta final, só mais alguns minutinhos aí. É muito legal a gente perceber o seguinte: uh, quando a gente olha no telescópio Hubble, nós vemos assim essa mega estrutura que nos foi dada, tá? fascinante. Um pouquinho a respeito dele aí, foi lançado no dia 25 de dezembro de 2021. Ou seja as suas atividades científicas iniciaram-se no dia 12 de julho de 2022. Algo fascinante, eu, na época eu falei um pouquinho a respeito das minhas predições, ou seja, que termos como, assim, nas publicações científicas, termos como impressionante, inesperado, seriam assim muito comuns. E que as observações científicas, literalmente, elas iriam nos mostrar que no, no universo primitivo, ele, a, suas, a sua estrutura seria completa, complexa e seria também perfeitamente funcional. Isso é algo que eu disse há um ano e meio atrás quando o telescópio James Webb começou a mostrar um pouco disso. Eu mencionei também que a, a ideia, essa ideia de que à medida que o conhecimento científico vai avançando, mais e mais as pessoas iriam entender que isso é verdade, que o universo teve um início. E seu início foi completo, complexo, perfeitamente funcional. Então eu gostaria de terminar ah, dando as palavras da pesquisadora que descobriu literalmente essas duas estruturas gigantescas que desafiam esses dois princípios fundamentais da teoria do Big Bang, modelo Lambda CBN. No caso, isotropia e a homogeneidade do universo. Olha que interessante o que ela disse. Nenhuma destas duas estruturas ultra grandes ou supergigantes é fácil de explicar na nossa compreensão atual do universo. Ou seja, teoria do Big Bang, modelo Lambda-CDM. E seus tamanhos ultra grandes, ou seja, gigantescos, ah, suas formas distintas e proximidade cosmológica. Devem certamente estar a dizer-nos algo importante, mas exatamente o quê? Não é fascinante? Alexia Lopes foi quem literalmente descobriu essas duas estruturas. Posso voltar na última frase? Olha que fascinante! E os seus tamanhos ultra grandes, formas distintas e proximidades cosmológicas devem certamente estar a dizer-nos algo importante. Mas o que exatamente? Será que eu precisaria dizer o que exatamente? É óbvio, extremamente óbvio: o universo foi trazido à existência, completo, complexo, perfeitamente funcional. E por razões que nós desconhecemos, o Criador quis colocar as coisas onde ele as colocou. Não é fascinante? Isso é um pouquinho a respeito do nosso universo, um pouquinho daquilo que nós temos descoberto. Falar nisso, a descoberta desse grande anel é agora de 15 de janeiro de 2024. Foi quando a notícia foi, uh, veio a nossa, ao nosso conhecimento. Bastante coisa legal para estudar, não é? Eu espero que isso ajude a entender um pouquinho mais onde as coisas estão. Cuidado com as fake news. Porque a boa ciência mostra que o universo foi criado e foi trazido à existência. Completo, complexo, perfeitamente funcional. Queria agradecer a vocês mais uma vez pela oportunidade, e fica aqui um grande abraço da minha parte. Professor Adalto Lourenço.